Nós vamos cair antes. Nós vamos vir aqui mesmo. Ó, tem um caindo na casinha de cachorro aí. Caíram do teu lado, Pet. O cara caiu no teto, Pet. Do teu lado. Ninguém aqui no Ele armazém pegou aqui. outra arma. Ah não, velho, tô sem arma, tio. Legal, não tem arma aqui, é aqui, sério isso. Do meu lado, o cara do meu lado. Ô, vocês têm arma aí? Eu tô sem arma, vou ir com vocês. Eu tô com uma sniper. Tem uma dose aqui dentro. Eu tô com machado. Bati. Olha, tem um escudo, tinha um escudão. Eu tô com dois sniper, nem fudendo. Tem uma 12 aqui, tem uma 12. Ali, ó. Peguei minha M4. Aonde 12? Tem alguma coisa aqui no. Tem algum baú aqui dentro? Aqui, coisa. Aqui. Alguém vem aqui? Alguém? Ó, tem nego ali. Olha, eu tenho um escudinho pra ti, Vagabs. Tô aqui, tô aqui. Aqui, ó, pra. Sim, eu só acho o escudinho. E tem um escudão também pra um. Não, não. Vou usar, Pet. Já usei. Oxe, né? tem dois nego aí que eu vi. Eu dropei um escudão aqui, ó. Pagode, pega aqui, ó. Tu que tem arma. Tu que tem arma, pega ali. Ali, Xad, eu vi. Tá aqui, minha frente. Eu não Quer tenho nada. Pet? Eu preciso. Necessito. Qual tem que outro, é? Tem outro. Em cima de onde, mim. Onde, onde? Não, não matei, não matei. Finalizei só. Tá em cima, acho. Ó, tão chegando, tô indo por cima. Tem nego chegando, indo por cima. Ô, se tiver por alguma cima coisa onde, pra pai? Deixar. Por cima, por não cima. Tinha nada. Lá do canto eles estão vindo. Ali, dali de cima, Pet, aonde? Qual não, lado? Não, do outro aqui, ó. Em esse aqui? Tô em cima já. Ô, oh, quem que é sniper? Tô com duas. Vai, eu preciso de uma. Aceito. Eu vou largar aqui. Ó. Aceito. Tinha uma ali, ó. Tem um escudão aqui. O Pet me deu, eu não usei. Nice. Não, mas eu não vou usar ainda. Vamos lutear, acho que não tem ninguém aqui. É, vai ter mais algum escudinho. É, eu só vi um caindo, só um. Não, caiu lá no começo, caiu o nego que eu vi. Sim, era esses aí, pô. É, esse que é na casa branca ali, eles vieram pra cá. É, mas... eles vieram por aqui, ó. Aqui, ó. Eles separaram, tipo, caiu dois lá e um aqui, ou dois aqui. Ah, Slump! Obrigado. Nossa, tudo que eu precisava, tá ligado? Vai, eu preciso de madeira, eu preciso farmar muito madeira. Opa, outro escudão, eu tenho dois escudão aqui. Já uso. Um eu vou usar. Eu aceito. Ó, tem outro baú aqui, tio. Tem baú Dá lá em cima. Dá pro Richard que ele não tem escudo, então. Não, lá em cima, embaixo. A gente não achar nenhum escudo. Embaixo. Lá em cima. Tem em cima também. Mas tem embaixo. Embaixo não, não tem. Não é a mesma casa que você tá falando. É na mesma Opa, casa. Opa, outro escudão. Eu tô com três, velho. E aí, time? É, então me dá um aqui. Já pegou aí, White? Tem alguma coisa decente aí? Eu só tenho uma M4 verde, velho. Só isso. Eu tenho uma M4 branca, cara. Deixa eu deixou aquela sniper ali pra trás, White? Isso aí, não quero aquela. Ô, oh, quantas munições de rifle vocês têm? 53. 82. Quer que eu drop 20 aí pra ti ou drop? Não, eu tô com 68, tá todo mundo na meta. O meu foi de trás, gurizada. Não sei da frente. Tá, já lutearam aqui, vocês querem ali mesmo? Tinha uma 12 sobrando, eu quero. Eu não sei se lutearam ou não, hein. Tô vendo um tem baú aqui de fora. Tem um escudo lá na frente, eu acho. Não sei se tem escudo. Lutearam bosta nenhum aqui. Um arco e flecha, mano. Que porra é essa? Pior que não tinha arma, tem escada aqui, tipo. Ah, não tinha arma mesmo. Tipo. Ó, peguei a granada de coisa lá. Eu peguei o Gibug aqui, mano. Eu quito, mano. Se eu der em cheat aqui também, mano? Repito. Slurp, nossa. Slurp, porra. Agora eu precisava que o Pet carregasse isso, escudão. Eu posso carregar alguma coisa ainda. Um escudão, tu pode? Morou. Pagode, carrega esse. Carrega medkit. Eu tenho o medkit aqui. Pega aqui. Ó, tem escudinho aqui, tô carregando. Ô, safe! Que isso, que susto! Não, ela parou já, relaxa, ela parou eu, agora. Eu saí, eu dei de cara com a safe, velho, que cagaço. Oh. Tem um jump pad ali, mano. Ah, eu tô com um escudão e... Se acharem uma pump, me avisem. É, se acharem uma 12 verde lá, aquela... Tem bala em cima, que a pump não sei jogar.
Uma pump normal? Eu só achei aquela e eu dei. Uma pump verde. Eu tô verde. Com uma azul. Eu tô com uma azul. Ah, pump verde é melhor. Tá, gente, saindo aí que não adianta ficar aí. Já desce. Visão de todo o mapa, mano. Olha ali onde eu morri a última vez. Ah, meu som do jogo tá bugado, velho. Tá aparecendo tipo... Ah, as madeirinhas aqui, chupem. Armadilha? Tem um bagulho. Ó, pump verde. Estreito. Nossa, velho, tô com duas pump verde, hein. Que ridículo. Bandagem, quem tá caindo bandagem? Eu não. Não, tá bom já. E granada. Porque eu não achei a dor. Eu tô com uma M4 branca ainda. Sei vocês. Vocês estão com uma branca verde, também? Tô com uma verde. Verde. E quantas munição vocês têm, porra? Eu tenho 80 só. Eu consigo dropar, eu tenho 200. Eu tenho 50, eu dropo mais umas aqui. Vem cá, não, pô. Eu dropo pra ele, eu dropo. Tô com 140. Eu tô com 140 ainda. Eu também. Tá 20, hein? Tá bom. 30. Ó, safe vindo. Vem que eu morri, não, mano. Não, mas tem um minuto, relaxa. Ó lá, nego, lá, nego. Lá perto do lago, viu? Ah, eu vi. Não atira, não atira, não atira. Tem quantos? Eu vi um só. Um cara igual o Richard. Tem dois. Eles estão ali no... Ô, a gente pode pegar o morrinho neles e matar, porque a gente tá em vantagem de altura. Não, já tô no morro. E me viram. Tem escarlate, tem M4 verde aqui. M4 verde pra quem quer. Aonde, Richard? Aí sim. Eita. Tá atirando ali. On side. A gente tá fora do safe, a gente tomou no cu. Vamos bater. Ah, o cara destruiu aqui, mano. Acertei um. Sniper. Boa. Nice. A gente tem que ir pra safe, velho. Vamos rushar, tio. Vamos rushar, tio. Não tem o que fazer. Vamos rushar. Tem cara aqui embaixo, velho. Aqui comigo. Pelei. Tá na vida. Deu. Boa. Tem nego vindo lá em cima do morro, ó. Acertei. Tá morto também, State Sniper, tá na vida. Vai morrer na safe, quer ver? Matei? Tem um lá, só tem um lá. Acertei nele, um tiro, Sniper. Mas aquela bosta. Boa! Matar? Nice. Não, eu não matei, eu finalizei o maluco. Ai! Opa, tem aqui, ó. Verdade? Nossa, boa, mano, que cagaço, velho! Meu amigo? Caraca, eu jurei que vocês tinham matado. Escudinho, tem escudinho aqui, Slurp pra quem quer. Pet, tu vai ter que usar Slurp. Sim. Na verdade, usa dois escudinho. Eu tenho escudão. Não, eu tenho escudão. Não tem pump verde, mano. Lá em cima. A gente tá no morro, não. Fudeu. Mata, mano. Boa. Boa, garoto. Nice. Rila um e depois o outro me rila. Cadê que me rila, Pet? Cadê tu? Tô aqui na escadinha aqui. Fuck. Oh, nice. Jogaram bem. Quem aqui matou ali? Eu matei a de rosa lá. A profissional. Eu não matei ninguém. Outro. O cara me acertou todo o tiro. Eu matei alguém, eu só tinha uma aqui, ó. Ô, Richard. Eu tenho o Chug. Ô, aqui só tinha 3, né? Acho que sim. É, 3. Alguém pegou escudinho lá embaixo? Eu quero o kit. Tem 10 escudinhos. Eu tenho 2 escudinhos. Tem 10. Tem kit médico aqui, tem. Vai, eu acho. Peguei. Tem um escudão aqui se alguém precisar. Então me dá bandagem, eu já tô full escudo. Olha, me dá só então o kit médico. Tem um aqui no chão já. Tem outro kit, Pet. Vem. Ah, tá. Kimin. Eu dropei o escudão ali, se pra alguém tomar. Eu tomo. Você tem espaço livre no inventário, gurizão. Tem que ser rápido também. Oi, tem uma Scar ali, velho. Ninguém pegou a Scar. Eu tô com uma M4, velho. Não, tio, eu tô carregando já, White. E daí? Eu tenho espaço também. Tô carregando aqui. Tem bandagem, pegar a bandagem, não tem mais nada pra pegar. Sim, né? Tô com então, tem alguma M4 diferente, alguma coisa aí? Tem verde. Tinha verde ali só, tinha só verde. Tinha Scar Light ali, mano, eu acho. Eu peguei a Scar. Você não quer mais nada? Não, tô de boa. Alguém precisa de munição de rifle? Não, eu tô. Tem bastante. Tô com 170. Eu tô com 1029. Que? Nossa, dá um pouquinho aí, tio. Dá um pouquinho. Que? Esses caras jogavam tudo bem. Depois eu quero. Eu laguei tudo. Ah, não.
O cara largou a arma dele, velho. Ah, eu já fiz isso então. Tipo, quem carrega escudão? Eu posso carregar, eu tô carregando bandagem. Escudinho, tô carregando escudinho. Tem escudão aqui, ó. Tô com 700 agora. Nossa, tô com 500 aí. Ó, tô vendo nada. Lá em 15. Tão construindo um bagulho. Eu não tenho nada de cura, gurizada. Eu tenho 3 medkits, esse só. Aonde o escudão, Richard? Aqui, ó. Aí. Ó, construiu lá. Muito sério. Vocês viram? 338. Entendeu? Eu não tenho nada de material, verdade. Eu tenho. Eu divido ali. Só vou chegar ali na... Pera, espera aí. Ó, tem aqui na minha frente, aqui, ó. Pra safe. Tem nego aí, Richard. Eles tinham construído... Lá em 15, tá vendo? Eles tinham construído lá. Lá em 15 tem negos. Tem nego ali em 60. Tem cara lá em 15, pior. Sim, eu tinha visto antes. Tem aqui, tem uma base aqui, na ponte. Ó, fudeu. Já começaram a construir. Tem negro em N. Ó lá, eu vi, lá em N. Quase. Ui. Nossa, olha a base aqui, velho. Sim, é isso aí. Tem negro com arco e flecha ali, mano. Faz onde o patch tá fazendo. Quem é que tá tirando de arco, mano, em mim? O cara não morreu. Um tomou um tiro de sniper. Da base ali. Mano, minha construção tá afogada, não consigo construir, velho. Acertei de sniper, o cara da minigun. Até tira a cara. Ó, tem nego de outro lado lá. Tem nego de outro lado lá tirando. Minigun é de qual lugar? De moita, eu vi de moita. É da frente ali, lá da ponte. Ô, tem nego de moita lá. Ué. Ah, não precisa de material aí? Tô lá de moita, tô indo. Eu vi um cara de moita, ó, o cara também. Que? Fudeu, tô atirando em mim, sniper. Vou dropar aqui, velho. Alguém. Tô atirando em mim. Ô, oh, vamos rushar, os caras ali tão pelados. Cara na esquerda, tá. Eu vi, velho. Ah, não acertei, velho. Ó, oh, tô atirando em mim dos dois lados, time. Da onde eu tomei tiro? De lado da esquerda? Não, eu tava aqui nas costas aqui, matei, velho. Matei o da minigun. Da onde? Vem cá, pagode. Vem cá. Vamos lá rushar. Não, eu tô morto. Pera, tem um pet. Tá, espera aí. Acertei um. Tem que rushar. Tá, tem um dropado, tem um dropado. Tem bandagem, vamos. Tem kit. Ai, tem que rushar, os caras. Os caras ali tão. Não, fodeu, eu tô sem material. Acertei um da esquerda. Tem um kit. Eu tô me relando, eu não sei o que fazer. Sabe? Matei. Ali no forte, é ali mesmo? Tem, ali tem um, atrás do forte, embaixo. Ô Richard, vem aqui, eu te dou um escudão, vem aqui. Tem material, Pet? Ai. Não, eu tenho um pouquinho aqui, 200, 300. Ó, oh, que bom que a gente puxou nos caras. Ô, oh, é 4x4, tá, acho, hein? Eu acho 4x4. Ô, oh, mas tem um de moita, tem um cara de moita, desse clã que tá vivo. Ó, oh, acho que ele tá ali embaixo, ó. Não, ele tá de moita, time. Lá fugindo. Ó, da esquerda. Ali atrás, costa. A moita é minha, desgraça. Matei um cara sozinho, ele morreu sozinho. Matei o de moita. Boa. Te matou. Nice, time. Eles estão caídos? Foi onde? Ó, vou pular nele. Tem dois. Vou finalizar. Boa. Falta um. Cara, eu não fiz nada esse jogo inteiro, velho. Só que dropei. Aí eu vi, tá aqui, ó. Eu vou pra agora. Tomou dois tiros. Filha da puta. GG. GG.